Quer chegar mais rápido em qualquer lugar? Então vem no show de prêmios Caju Cap no dia 7 de agosto por apenas 25 centavos. Você concorre a uma Honda CB300 Twister pela Loteria Federal. Uma Super Honda CB300 Twister. E custa só 25 centavos para concorrer. Isso mesmo que você ouviu, só 25 centavos. Ainda tem 50 prêmios instantâneos em dinheiro. Venda exclusiva pelo aplicativo. Show de prêmios Caju Cap. Comprou, ganhou!